toca o Khaled, as gatinhas perdem a linha. Esse é o som da Arábia, que encanta e alucina. Rebolando até embaixo, desce como uma cobrinha. Vai mexendo bem gostoso, tremendo essa bundinha. Rebolando até embaixo, desce como uma cobrinha. Vai mexendo bem gostoso. Toca o Khaled, as gatinhas perdem a linha. Esse é o som da Arábia.